E agora nós vamos mostrar a exposição Arqueologias de Atelier do artista plástico Cláudio Boxon. Nós vamos conversar com ele agora. Cláudio, essa exposição já é fruto aí de uma pesquisa que você vem fazendo com os códigos da pintura, da fotografia. Explica para a gente. Não, é que assim, a minha história artística começou aqui no Museu Alfredo Anderson, né? E daí, no ateliê de pintura, comecei em 99 e comecei a desenvolver um trabalho de pintura. Depois eu fui para a gravura, através da oficina que eu fiz aqui também com a Dulce Uzinski, que é uma oficina de pintura, e ela me chamou para gravura. E daí, agora eu estou expondo fotografias aqui no museu, que eu comecei a trabalhar a pintura. E as fotografias, o meu trabalho hoje de fotografia, tem muito a ver com a pintura que eu também realizo. Esse trabalho seu de fotografia tem a questão da sobreposição, da inversão de cores, que você acabou trabalhando, e que lembra também, até em alguns casos, essa sobreposição até lembra a pintura, mas são fotografias sobrepostas. Exatamente, o trabalho é de fotografia mesmo. O resultado final, olhando, parece uma fotografia de uma pintura, mas não tem nada a ver. E a sobreposição na minha pintura também, eu sempre trabalhei muito essa coisa, né, das coisas meio veladas, esconder, mostrar alguns detalhes, né? E outro link que tem desse meu trabalho, dessa exposição com a minha pintura, é tentar reaproveitar coisas que aparentemente estão perdidas. Nesse caso, algumas imagens, alguns detalhes da arquitetura do meu ateliê que passam despercebidas, assim, e eu pensei de colocá-las à mostra, né, tanto que na exposição tem as fotografias originais e os trabalhos que surgiram através delas. Né. Que quando faz essa sobreposição é para dar um sentido novo, mas sem perder, né, a essência, né, do material original. Exato, ele tem a referência do local que deu origem à fotografia, mas eu tento retrabalhar e criar uma outra atmosfera, né? Então, por exemplo, a fotografia é uma fotografia macro, mas o resultado depois do trabalho que eu estou apresentando parece uma coisa gigantesca, assim, uma caverna, uma coisa, e no final é um detalhe de 5 por 5 centímetros, assim. Estava falando que são fotografias, espaços lá do seu ateliê, aquela questão do figuras aparentemente banais que acabam ganhando um sentido novo. Eu gosto de pensar nessa coisa de chamar atenção para alguma coisa que geralmente não é para chamar atenção, que até ou eventualmente até escondida mesmo do olhar, né? De tentar buscar, sei lá, vamos dizer, o belo através de uma coisa que as pessoas passam sem perceber, né? E o título da exposição, Arqueologia, né? Por que essa palavra? É porque acaba sendo uma coisa que eu estou pondo à mostra algumas coisas que estão escondidas lá, né? De tantas imagens das fotografias mesmo, quanto o trabalho que acaba surgindo, né? E como eu falo de eu trabalhar no meio recluso, no ateliê, que é num porão, então tem um pouco essa coisa meio, sei lá, Indiana Jones, alguma coisa assim, de ficar buscando, até tem uma série de imagens que eu estou expondo que é em busca do Graal, que é ter um pouco também essa coisa de tentar buscar um significado para tudo isso que a gente vive. E daqui do Palacete dos Leões, o Caldo de Cultura se despede. Gostou do programa? Para rever essa e outras edições, é só acessar o tv.fpr.br. Até a próxima!